Salve galera, beleza? Estão todos animados aí para saber as novidades do Canvas? Eu sei que eu estou! O Canvas é uma ferramenta incrível para criar e visualizar modelos de negócio de forma prática e simples. E agora, com as novas atualizações, temos ainda muito mais recursos e funcionalidades a explorar. Fica aí no vídeo então que eu vou mostrar para você todos os novos recursos agora do Canvas. E já sabe, não se esqueça, já deixa aquele like aí e se inscreva aí no canal. Combinado? Bora pro vídeo! e uma das primeiras coisas que eu vou mostrar para vocês, galera, é uma ferramenta que ela retira praticamente tudo o que tiver de texto, de imagens. Aí você fala, não, não é impressionante, não é impressionante. Veja só isso. Aqui, galera, eu coloquei essa imagem desse Pôster aqui antigo do filme do Tom Cruise. E vocês podem ver, como é uma imagem antiga, não tem como mexer aqui nas fontes, não tem como fazer nada. E agora a gente tem a opção de fazer o que? No caso, você clica na imagem, vai em editar foto e clica nessa ferramenta aqui, ó, captura de texto, e deixa ela fazer todo o trabalho para você. Muitos vão falar que ela é parecida com a borracha mágica, realmente, é um pouquinho parecida, mas o trabalho que ela faz aqui, ó. Rápido, olha só, galera. Retirou o texto daqui, retirou o texto daqui. Ela verifica todo tipo de texto na imagem e retira. E claro, você pode também fazer alteração nela. Igual aqui, eu posso colocar que o filme foi estrelado por mim, pelo youtuber, entendeu? Você pode mudar a fonte, você pode fazer o que você quiser aqui, ó, para deixar a imagem do jeito que você quiser. Galera, eu achei isso espetacular. Eu nunca tinha visto um negócio desse. Então, essa ferramenta ela ajuda muito porque ela já procura o texto, você pode fazer a alteração, você pode tirar o texto e não fica aquele borrão que a borracha mágica deixa, né? Agora eu vou mostrar uma outra outra coisa aqui para vocês, igual que galera, esse outro poster aqui do filme do Tintin, você vai lá, vai ficar na captura de texto, ele vai procurar uma fonte melhor ou parecida, e é só você tirar, galera, ou você coloca outra cor, isso para mim aqui, ó, e sem borrão na imagem, ó, sem borrão, sem borrão, isso para mim é inacreditável. Uma outra opção que eu vou passar para vocês, ó, é essa foto aqui é uma foto, uma foto de uma padaria e tudo mais. Eu vou fazer o mesmo esquema, vou editar foto e captura de texto, galera. Ele tirou todo o texto da padaria. Aqui ó, tirou o nome da padaria, tirou o texto aqui do logo e tirou o texto daqui de baixo. Ó, que tava aqui no carpete. Mano, se isso não é impressionante para vocês, eu não sei o que, que pode ser mais impressionante. A inteligência artificial ela procura o texto mais parecido, ela procura todo o texto e tira. Galera, isso para mim é impressionante. Agora vejam essa outra opção aqui. Eu vou tirar essa foto aqui da padaria portuguesa aqui e vou colocar o nosso filme do Tom Cruiser aqui de novo. Olha só que coisa louca. Coloca essa daqui, ó. Você clica na imagem, você vai editar foto e você vai captura mágica, agora olhem só o que aconteceu galera, nós temos o nosso Tom Cruise, aparece uma opção de poder escolher ele, e a gente faz o que? Tira o Tom Cruise daqui, eu posso deixar o Tom Cruise pequenininho aqui ó, galera, a inteligência artificial ela preenche os espaços lá atrás pode ver que não ficou tão ruim ó. ficou até legal, e dá a opção da gente poder trocar e colocar em qualquer lugar, se eu quiser colocar o Tom Cruise aqui em cima do avião aqui, para ficar mais bonitinho, eu posso deixar, agora vamos ver o que acontece se eu fizer isso com Imagem do Tintin, né? Vamos lá, vamos ver o que vai acontecer. Galera, olha só, eu fiz isso com a imagem do Tintin, olha lá. Mano, isso é muito louco. Ele preencheu Todo fundo retirou todo o desenho do Tintinho na lá embaixo, o cachorrinho. Pronto. Você ficou com a, com a thumb que vazia e podendo colocar outras coisas se você quiser. Esse é o poder da inteligência artificial do Canvas. Eu vou fazer o que agora, galera? Eu vou aqui em Apps e aqui em Apps eu vou descer e vou procurar fotos. Pronto, vai aparecer um monte de foto aqui. Vamos pegar essa foto dessa Barbie aqui, vai. Vamos ver o que dá para fazer. Eu posso pegar simplesmente essa Barbie. Editar ela e a captura mágica nela. Olha, galera, se isso daqui não é impressionante para vocês, eu não sei o que, que é. Eu posso simplesmente excluir ela, pegar esse rapaz aqui, ó, editar, meter a captura mágica nele e colocar ele no lugar da moça, galera. Olha lá, eu tirei os dois fundos e trouxe ele no lugar da Barbie aqui, galera. Mano. E pronto, o rapaz está dentro da caixa da Barbie, galera. Para quem faz edição de, de imagem, isso daqui é magnífico. É uma mão na roda, na verdade, né? Aí vai lá, eu quero esse fundo. Coloca o fundo lá no lá para trás, joga o fundo na posição para todo para o fundo. Ó. Pronto, você vai editando e vai mexendo aqui conforme você quer. Olha, lá, eu quero colocar essa moça aqui também. Tipo, vai, vamos lá, vamos tirar a moça aqui também do fundo aqui, ó. Joga o fundo dela fora e deixa ela toda sorrindo aqui do lado do cara aqui, ó. Pronto. E você depois coloca seus textos. Faz o que você quiser. Agora, galera, eu dei uma mexida aqui na foto, coloquei um outro fundo para vocês verem uma outra opção também que é fantástica. Vocês vão clicar na foto, editar foto e expansão mágica, aqui onde está esse besourinho aqui. Ela vai te dar a opção de você fazer expansões na, na própria imagem, tipo diminuir, reduzir e em vários formatos, 16 por 9, que é o formato do YouTube, formato de short, 9x16, um monte de formato. Então, eu vou clicar num formato que eu vou. Pô, página inteira só para mostrar para vocês e depois é só clicar em expansão mágica. Olha que impressionante o que a inteligência artificial vai fazer aqui. Olha só o que ela fez, galera. Ó, em um clique ela transformou aqui, ó, colocou um terreno aqui. Se eu clicar na outra, colocou um outro terreno. Se eu clicar na outra, colocou até um lago aqui no fundo que ficou meio estranho com o terreno ali no canto. Mas essa daqui também com um laguinho. Então tipo, ela transforma a sua imagem colocando outros detalhes ainda. Se a sua imagem é pequena, ela vai aumentar. Só que vai colocar outras coisas. Então ela vai expandir ou diminuir da forma que você quiser. Olha que espetacular isso! Eu vou deixar esse daqui, ó, e pronto. Vou deixar esse com o laguinho aqui na foto. Agora, ó, agora eu pego a foto e reduzo ela aqui, ó, e ela vai estar tá do jeito que eu peguei lá, galera. Mano, isso é muito louco. Então, é o seguinte, galera, eu peguei esses três elementos. Peguei a caveira, peguei esse rapaz e esse jovem com o um senhor aqui de idade. Agora nós vamos fazer o quê? Vamos clicar na caveirinha do lado esquerdo ali em Apps. Vamos descer um pouquinho e vamos aqui ó, na transformação mágica, que é esse Mzinho aqui. Pronto, ele já mostrou para mim aquela seleção que eu fiz, que foi na caveirinha, e aqui ele mostra as opções que eu posso adicionar elementos, como uma estrela, um pezinho de, de bichinho aqui ou letras, ou simplesmente eu posso transformar essas cores que estão nas letras, eu posso transformar nele também. E o mais Top aqui é que se você clica aqui em descrever o visual ele mostra como que tá e como você pode fazer também. Então ao invés de eu pegar uma já pronta eu vou escrever alguma coisa aqui. Eu descrevi aqui, ó, brilhante como um dia de sol. A gente vai ver essa caveirinha se ela vai ficar brilhante como um dia de sol. Depois é só clicar em transformação mágica e ver o resultado. Ele vai dar quatro opções para gente do que ele conseguiu fazer, que a inteligência artificial conseguiu fazer e aí você pode escolher o melhor resultado que você achar melhor. Olá galera, essas foram as opções que ele deu como brilhante, como um dia de sol, mas olha só que muito louco que ele fez. Agora você tem uma caveira e a imagem ela não retorce, então você pode aumentar em qualquer dimensão. E usar ela normalmente, entendeu? Então eu vou pegar esse moleque e vou deixar ele com essa cor de abóbora. Vamos ver como que o moleque vai ficar com a cor dessa abóbora agora. Que muito louco! O moleque ficou tipo um moleque de Halloween todo doidão aqui, ó. Aí eu posso clicar aqui, ó, aumentar para ver como que ele ficou. Galera, ele ficou um moleque estilo Halloween, ficou tenebroso até, né? Tipo, em comparação, ele um moleque meio bobinho assim. E agora ele ficou um moleque do mal. Uma outra opção que você pode usar também, e essa tá na versão gratuita, só que com menos essa daqui, ó, Eu já criei uma página nova aqui, eu vou mostrar para vocês. APPs. Você vai descendo aqui e vai aqui, ó, Mídia Mágica. Pronto. Esse daqui é o gerador de imagens do Canvas, né, na verdade. Ah, mas ele já tinha, claro, mas só que já tá mais aperfeiçoado agora, fazendo imagens maravilhosas. Aqui se você clicar aqui embaixo, você vê vários estilos, você pode ver só neon, foto vibrante, minimalista, 3D, vários estilos que você pode usar para sua imagem. Aqui em proporção, você pode escolher o tamanho da sua Imagem né, a proporção dela, se é thumbnail, se é para short, se é um quadrado, você escolhe o que você quiser. Eu vou deixar esse daqui quadrado mesmo. E aqui em cima você pode escolher o seu prompt, entendeu? Se você não tiver muita ideia, não sei o que você pode colocar aqui, ó, mostrar um exemplo que tá aqui embaixo e clicar nele. Ó, o cachorrinho, Multipool, fofo e adorável, iluminação interior, não sei nem o que é um Multipool, mas vamos, vamos ver o que que é. vai. Eu vou deixar aqui, por exemplo, em anime e criar a imagem. Ele vai dar quatro opções, como sempre. Agora é só aguardar gerar as imagens. Olha só, galera, essa imagem que ele colocou. Agora eu sei o que é o cachorro mal-tipo. É aqueles cachorros pequenininho, tudo peludinho, né? Olha só como que ficou top, ó. Ficou muito boa. Pela... Eu achei que ficou muito top essas imagens, galera. Olha só. Olha só as imagens do. E você pode usar, né? Você pode tirar o fundo aqui mesmo. O Canvas, ele colocou todas essas inteligências artificiais para você trabalhar num só lugar. E isso já dá um adianto que você não precisa ir para um programa e ir para outro, não sei o quê. Não, você trabalha tudo num lugar só. Agora eu vou voltar aqui e eu vou colocar o meu prompt aqui. Bem, galera, eu vou colocar esse prompt aqui, ó. Robô feminino gritando. E vou colocar aqui como foto, que é realista, né? e vamos criar aqui para ver o que, que ele vai passar para gente. Olha só galera como que ficou para tirar uma base. Olha que muito louco robô feminino gritando. A qualidade dessa imagem ele conseguiu realmente repassar o que eu pedi. Então tipo a inteligência aqui artificial das imagens para fazer a escrita é texto imagem tá muito boa. E é claro vai evoluindo e vai melhorando cada vez mais. Temos também essa opção aqui escrito vídeo também do lado. Só que ela não está disponível no porque eles estão melhorando isso para poder lançar também mas ela é simplesmente isso daqui de imagem só que com o vídeo você vai criar eu quero um robô feminino gritando no meio de uma praia ele vai criar esse vídeo para você então essa função quando sair vai ajudar muita gente também uma outra opção lançada também que é muito boa é essa daqui galera, texto mágico com a voz da sua marca, você clica nele e aqui você pode fazer muita coisa com a sua apresentação, aqui já é uma apresentação pronta pelo próprio canvas né? eu não vou criar uma apresentação que senão vai demorar muito, mas você tendo na sua apresentação o seu texto já tudo prontinho bonitinho, ah eu quero mudar alguma coisa, você pode mudar muita coisa por exemplo, aqui eu vou mudar esse texto aqui eu vou colocar outro texto só para vocês terem uma noção, eu coloquei um texto bem simples hoje vamos ter um vídeo sobre o Novo canvas, o que você pode fazer? Você pode clicar nele e texto mágico. Aqui você pode fazer muita coisa. Se você clicar em continuar escrevendo, ele vai pegar esse seu texto, vai gerar um outro texto em cima. Olha lá. E vai continuar escrevendo ó. para aqueles que ainda não conhecem o Canvas. É uma plataforma, isso já é uma opção que ajuda muito a você, tipo, que tá às vezes tá cansado, tá sem ideia. Você só coloca um texto e ele já gera automático mais coisas para vocês. Ainda também temos a opção aqui em texto mágico de resumir. Ele vai resumir esse texto. Ó lá, ele pegou o meu texto pequenininho e já deu uma resumida. O vídeo de hoje apresenta um novo modelo do Canvas. Você pode reescrever também. Olha lá, ele vai no dia de hoje teremos um vídeo apresentado. Galera, Dá para fazer muita coisa aqui. Você pode pegar o texto e clicar texto mágico e mais divertido. Opa, temos um vídeo topzera hoje sobre o novíssimo Canvas. Tá vendo, galera? Que muito louco! E também pode corrigir a ortografia. Galera, uma coisa que eu achei muito, mas muito top aqui é o seguinte. Fiz o meu trabalho bonitinho, tá tudo certinho, perfeitinho. Quero mandar para um cara que ele fala totalmente em outra língua, fala inglês, chinês, japonês, qualquer língua. Você vai clicar aqui no seu projeto e vai lá em cima em convenção mágica, que você já tem a opção de tradutor, você pode traduzir para qualquer qualquer linguagem automaticamente eu vou clicar aqui ó e depois ó, traduzir para vamos escolher uma linguagem que eu nem nem faço ideia o que é isso aqui ó indi vamos clicar índio e aqui você pode colocar traduzir designs existentes sem precisar criar uma cópia e colocar em traduzir ó, aplicar a página e aqui tá escrito aplicar a página às vezes você quer só uma página você pode clicar e selecionar a página que você quer ou deixar todas as páginas selecionadas agora eu vou clicar para traduzir galera traduzir tudo o que a gente aqui, ó, tinha em Indie. Eu não faço... Ideia de que língua é essa? Não faço ideia do que está escrito aqui, mas traduziu. Às vezes você precisa mandar o seu projeto para uma pessoa que fala em outra língua, ele vai entender, vai ver o projeto, vai gostar e vai aprovar. Aqui também, galera, em convenção mágica, você pode clicar e transformar o seu documento em um outro documento, um post de blog. Eu vou clicar aqui para mostrar para vocês três posts aqui que está criado aqui embaixo. Como pode ficar? Somente texto, para e-mail, letra de música, poema, post de blog, resumo. Vamos deixar aqui esse se fosse, por exemplo, um poema, né? Que é diferente. Vamos lá, transformar o doc em poema. Porque ele faz o quê? Como ele tá mostrando aqui na apresentação, ele redimensiona tudo. Pega as imagens, ele divide, ele diminui, ele aumenta e ele automático vai fazer isso. Olha lá, já fez e rápido ainda. Então vamos lá, abrir o doc. Galera, top que ficou isso, eu fiquei impressionado com isso. E melhor, aqui você pode depois editar tudo. Então é isso, galera. Trouxe aqui algumas novidades para vocês aqui do Canvas, algumas coisas que agora eles lançaram. Caso vocês queiram ver todas as Coisas o só vocês irem na página inicial, clicar aqui do lado esquerdo em apps e aqui vai mostrar todas as funcionalidades novas que o aplicativo já fez e as antigas que já tem também. Então é isso, obrigado a quem assistiu o vídeo. Deixa aquele likezão aí, ó. Se inscreve aí no canal. Deixa um comentário e me avisa se deu tudo certo aí com os seus projetos. Se você acha que a inteligência artificial vai mudar o planeta, deixa aí embaixo a inteligência artificial vai mudar o planeta. Forte abraço do youtuber, aquele beijo no coração aí. Tchau, galera.